Boa tarde, gente. É um prazer estar com vocês aqui. Antes de mais nada, eu queria agradecer toda a equipe pelo excelente trabalho que eles estão fazendo aí, tanto para apoiar os cozinheiros novos e as pessoas que estão começando na vida de dono de casa, que ninguém aguenta viver de comida de restaurante. Então, as boas dicas aí que são dadas, além do excelente material que está sendo produzido. Eu fui convidado para vir aqui hoje para fazer um arroz carreteiro. O arroz carreteiro é uma comida mais originária do sul do país. É na linha das comidas de viajante dos tropeiros, por exemplo, o feijão tropeiro. E ele tem uma semelhança, mas é uma comida rápida, prática, tem que ser feito ali na parada dos viajantes. Ele era feito para fazer o aproveitamento das carnes que eram assadas, de churrasco, do arroz que sobrava do outro dia, linguiça. Hoje não precisa fazer de sobra, como ele já virou um prato que está na nossa cultura há muito tempo, e para ficar tanto tempo tem que ser bom. A tropeira facilita a vida de todo mundo com produtos semi-prontos para a conclusão do prato. Então, nós vamos fazer aqui rapidamente uma apresentação do preparo. Ele é muito simples. A gente faz um pouquinho diferente da forma que se fazia antigamente, porque algumas pessoas cozinhavam o arroz no caldo da água da carne. E nós preferimos fazer separado, os sabores ficam mais dissociados e agrega mais. E vira um prato de viagem, de carreteiro, de carro de boi, vira um prato É o sofisticado que e muito na agradável. cozinha mineira chama de cozinha seca, né? Uma comida não é Comida mais caldosa, sequinha. mas sequinha mesmo, para você transportar, para você viajar. Essa que é a Bacana. ideia. Para essa receita, nós vamos utilizar os seguintes produtos: uma embalagem de 200 gramas de carne desfiada da tropeira, já sequinha, desfiada, prontinha. Aqui, 200 gramas de linguiça suína defumada da tropeira. 200 gramas de bacon em cubos da tropeira também. 5 colheres de manteiga de garrafa. 2 colheres de alho bem picadinho, 500 gramas de queijo coalho, ele já tá picadinho, cheiro verde a gosto, 1 xícara de cebola picada, 1 xícara de pimentão coloridos picado, sal a gosto, um pouquinho de azeite, pimenta do reino a gosto, pimenta dedo de moça a gosto. Aqui eu tenho um arroz, ele já está cozido. Eu medi 2 xícaras dele cru, então ele dobra a quantidade. Bom, gente, então vamos lá hoje ao nosso arroz de carreteiro. É um prato relativamente simples de preparar. Inicialmente a gente umedece uma panela bem quente. Eu gosto de fazer na panela de ferro, que ela é uma panela consistente, bastante ampla. Eu costumo colocar um pouquinho de manteiga de garrafa, só para dar um sabor na gordura. E eu inicio com o bacon. O bacon é o primeiro que a gente entra para ele tostar e ficar mais douradinho, tá? Bacon tropeiro, naturalmente, que com os outros bacons não ficam tão bons, viu? Bom, gente, o azeite, vocês viram, a manteiga de garrafa pode ser mais generosa. Então, nós colocamos umas 2 ou 3 colheres. Eu vou Esse demorar. bacon é bom que não tem muita gordura, né, cara? O bacon não tem muita gordura, então a manteiga de garrafa faz esse papel. No final das contas, fica sequinho, a gente vai extrair um pouco da gordura se ficar, para ficar um prato mais leve. Então, a gente vai entrando com as carnes. A sequência que eu prefiro é essa: o bacon, na sequência, a linguiça defumada, tá? Também da tropeira, que é um produto que já vem com cheiro verde e o sabor de fumaça. É importantíssimo nesse produto. O arroz carreteiro original, ele era feito com as sobras de carne assada do churrasco de fogo de chão, então trazia naturalmente esse sabor de fumaça que a gente agrega com os produtos da tropeira e o sabor da carne já curada pelo fogo, já tratada. E a vantagem, né, que o bacon já é em cubos, a carne Sim. já é desfiada. Isso já Então, vem assim, tudo. facilita bem aqui a nossa vida. Não, são 200 gramas de carne desfiada. Ele não é um mexidão, é um prato rico em carne, com o contraponto do arroz e dos legumes. Gente, enquanto a carne está fritando, eu gosto de entrar agora com a cebola picadinha, que muitas pessoas gostam de cebola. É só a gente abrir um buraco no meio aqui da panela e a gente entra com a cebola, que ela já vai fritando. E se ela ficar queimadinha, não tem problema. Vou colocar uma quantidade razoável, a gosto também. Quem gosta mais de cebola pode exagerar um pouquinho. Bom que é um prato farto, né? Isso aqui serve muita gente. Você serve um batalhão com uma porção dessa daqui. Vou fazendo queijo aqui para você, né, Cássio? Guarde, vai Só pôr a ideia. manteiguinha aqui, a manteiga de garrafa, que Manteiga de dá mais garrafa. sabor, e a gente vai dourando os cubinhos aqui de queijo coalho. Então depois a gente pode misturar a cebola com vontade para ela ir pegando o sabor dos demais alimentos, né? Então agora tem que esperar fritar aqui um pouquinho, demora uns 5 a 10 minutos no máximo. O queijo coalha e na hora que ele começa a ficar douradinho dos lados, mais Mas você pode bronzeadinho, né? tirar, é muito rápido. É só dar como se diz, um susto nele. Mas só esse sustinho aqui, olha como é que ele já fica, já dá essa douradinha aqui. E agora eu vou introduzir o alho.
para fazer uma fritura. Um pouquinho mais de manteiga de garrafa aqui no meio. O sabor da manteiga de garrafa predomina. São aproximadamente 30 gramas de alho, bem picadinho, bem moidinho. Deixa ele tostar um pouquinho. Agora nós já vamos entrar aqui na sequência com os pimentões coloridos, que vai dar um charme todo especial aqui para a visualização do prato. Olha aqui que bacana, ó. As cores já estão se misturando, que vão gerar os sabores desse prato, que são maravilhosos. Ao mesmo tempo, a chefe Cláudia aqui está... Está auxiliando ele aqui no queijo. Agora eu vou colocar, acrescentar a pimenta dedo de moça, para dar um sabor picante, que é essencial. Aí é gosto, né, cara? Quem gostar de mais picante, coloca. Eu gosto de colocar uma pimentinha do reino também. É, o prato é um pouquinho mais picante, né? A gente entrar com um pouquinho mais de pimenta. Então, gente, agora nós vamos entrar com as 2 xícaras de arroz. O arroz um pouquinho mais al dente, para ele puxar um pouquinho do sabor. Lembrando aqui, que as 2 xícaras de arroz, ela é crua. Porque na hora que cozinha, dobra... Na hora que cozinha, vai render uma quantidade semelhante a essa aqui, ó. E aqui não tem segredo, ó. Tudo pronto, você já deu uma leve fritura nos produtos. O arroz entra retirando o resto da umidade. Então aqui, ó. Olha que bacana que ficou. Não, e o cheiro, né, Cássio? Ainda tem um acabamento no finalzinho aqui. Agora é só esparramar os queijinhos por cima. Queijinhos assim, ó. Isso, os cubinhos. Ah, Jesus. Esse queijinho frito na manteiga de garrafa fica excepcional. E esse queijo é igual aos produtos, né, Cássio, da Tropeira. Quanto mais aqui, melhor também, né? Combina muito bem o queijo, a carne, o arroz. Essa mistura de sabores não tem igual assim, né? Então, gente, cheiro verde a gosto também no final. Aqui o arroz carreteiro para vocês se deliciarem aí. Então, com o meu auxílio, ficou pronto esse arroz carreteiro. Maravilhoso! Eu vou provar. Sei que tá delicioso, como sempre, que realmente essa receita, ela é espetacular. A receita, né? O Cássio cozinhando. A receita, comigo. É, além do queijo coalho que foi eu que fiz, com os produtos da Tropeira, realmente... Oh, meu Deus. Experimentar também, né? Uhum. Isso aqui, eu só entrei com a mistura, né, Cláudia? Mas não tem como ficar ruim, né, gente? Porque só ingredientes bons, então, sim... Realmente, você juntando tudo aí, fica maravilhoso. Delícia. Então, assim, eu vou dividir a autoria desse com você, entendeu? Você vacina junto comigo. Muito obrigada pela sua participação aqui. Volte sempre. Tô aí. Vou ficar no departamento de degustação, que é mais divertido. Gente, obrigado por nos assistir aí até agora. Se inscreva no canal e dá um like no como é que eu chamo o like lá? No vídeo, exatamente, no YouTube. Importante a participação de vocês para a gente crescer, ampliar e oferecer mais opções para vocês aí.